E nesse vídeo, galerinha, finalmente vamos concluir o grande segredo aqui da escola de Livetopia. Galerinha, pra quem não sabe, ó, aqui na escola do Livetopia existe um grande segredo, galerinha, que é o segredo do robozão, que tem ali, ó, naquela sala de geografia, galera. Quando dá meia-noite, a sala de geografia... Tem alguém ali? Aí o Luke Bob. Quando dá meia-noite, galera, essa sala aqui, ó, de geografia, ela fica assim, velho, com as cadeiras todas flutuando, galera, desse jeito aqui, ó. E aqui na sala de geografia, galera, tem uma porta secreta, galera, que é essa aqui, ó, que a gente tem que colocar um código, né, que é 0601. Vou colocar aqui pra vocês, galera, pra gente estar fazendo junto aqui, ó. Catavral abriu aqui, galera, essa porta secreta, ó. E aqui embaixo, ó, nessa sala existe essa porta, galera. E nessa porta aqui, galerinha, a gente tem, ó, esse grande segredo do robozão, na qual a gente tem que estar coletando 4 peças, galerinha. E a cada peça que a gente coleta, ó, aqui, ó, a pilha, o chip, o fio, o capacete, a gente vai ganhando aqui, ó, presentes, beleza? Enfim, galerinha, foram 4 atualizações que a gente estava procurando, ó, as peças. Esse fio aqui, galera, pra você ter ideia, ó, saiu na atualização do dia 4/2, beleza? Esse capacete aqui, galera, saiu na atualização do dia 28 de janeiro. Essa bateria aqui, galera, saiu na atualização do dia 21 de janeiro. E o chip foi na atualização do dia 14/1. Eu já tenho todas as peças aqui no meu inventário, galera, que são essas peças aqui, ó. Eu vou colocar aqui pra vocês verem todas as peças que a gente precisa pra estar solucionando esse robôzão aqui, galera. E hoje, finalmente, né, temos a conclusão desse segredo, ó. Vou colocar aqui, galera, as peças, ó. Cadê as peças? Tá aqui elas, ó. A placa-mãe, a bateria, o capacete e o tubo de fio, beleza? Isso aqui, galera, ó. Esse chip aqui, ó. A bateria, o capacete e o tambor de fios que a gente tem que colocar aqui, ó, nos locais aqui deles, né? Cada um aqui tem seu local. E vai aparecer, galera, uma passagem secreta aqui nesse local, ó. Que é a conclusão desse desafio aqui, desse segredo aqui, né? Desafio não. Enfim, galera, se você não sabe, ó, como que você coleta, ó, esse chip, essa bateria, esse capacete e esse tambor pra você colocar aqui, ó, nesses lugares, galera, eu vou deixar no final desse vídeo um vídeo na qual mostra o lugar secreto de todas as peças desse segredo aqui da escola, que são essas peças que eu vou colocar agora, beleza? Vou deixar no final do vídeo pra você estar assistindo e estar coletando aqui, ó, todas essas peças. Vou colocar aqui, ó, o chip, vamos colocar aqui, ó, a bateria, vamos colocar aqui, ó, o capacete aqui no local, né? Vamos colocar aqui, ó, o tambor do fio aqui, ó. Eu vou ficar olhando ali pro outro lado, galera. Vamos ver se a gente consegue ver, ó. Não consegue ver, não tem nada. Beleza. Vamos colocar aqui, ó. E vai aparecer aqui, galera, um lugar secreto, velho. Esse aqui, galera. Só lembrando que esse lugar secreto aqui, você só consegue acionar ele depois que você coloca ali, ó, todos os itens, beleza? Então, se você não sabe onde que fica o lugar secreto de todas essas peças aqui do lugar secreto do segredo da escola, vai ficar aqui, ó, no final do vídeo. Já clica nele e você já vai assistir pra coletar aí todas as peças, beleza? Vamos que vamos aqui, galera, entrar aqui, ó. Vamos entrar aqui, ó, em Cataplau. A gente entra, galera, meio que em uma outra dimensão paralela na qual tem esse robôzão aqui, velho, ó. O lugar onde a gente colocou, ó, todas as peças, ó, parte 4/4, ali, ó, tá todas as peças que a gente colocou, e a gente vê, galera, que todos os computadores, ó, eles estão assim, meio que quebrado, velho, e o robôzão, a gente precisa fazer isso, galera, ó, a gente vem aqui, ó, pega a bomba aqui, ó, você vai pegar a bomba e você vai explodir esse robô, velho, isso mesmo, você vai ter que explodir o robô, cuidado, galera, pra você não, pisar ali naquele fio preto, galera, ó. Você vai pegar a bomba e você vai colocar aqui, velho, ó. Colocou a bomba aqui, ó, e você vai explodir, ó. Plau! Mano do céu, cadê? Explodiu? Explodiu, galera, ó. Conseguimos explodir, ó. O computador, ele ficou assim, ó, meio que quebrado, velho. Agora vamos estar pegando aqui, ó, o nosso presente, né, que é a solução desse segredo aqui da escola. Vamos ver o que que a gente ganhou nesse segredo da escola. Conseguimos ganhar, galerinha, um supermercado muito top, muito massa. E esse segredo aqui da escola de Livetopia foi solucionado, beleza? Enfim, conseguimos aqui colocar todas as peças e conseguimos aqui, galerinha, explodir o robôzão pra gente estar coletando aqui, né, mais um presente aqui desse segredo da escola.
beleza? Então vamos que vamos aqui, galera, sair fora aqui desse segredo. Conseguimos voltar aqui, ó, pra sala secreta. Nossas peças ainda estão lá. Vamos sair aqui, ó, do segredo da escola. Vamos sair aqui na sala secreta. Meu Deus do céu, será que a gente consegue pegar alguma coisa aqui, ó? Porque as salas voltaram ao normal. Beleza, vamos voltar aqui lá pra cima. E vamos que vamos, né, galerinha? Porque a gente conseguiu concluir o segredo aqui da escola. Tô falando só desafio, meu Deus do céu. Então, galerinha, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Conseguimos finalmente desvendar esse grande segredo aqui da escola de Livetopia. Ó, a sala nem está mais, galerinha, com aquele negócio lá, ó, meio que do Harry Potter lá, galera, as cadeiras todas flutuando, porque a gente já conseguiu concluir esse segredo, beleza? Então é isso, galerinha, vai aparecer agora, ó, o vídeo pra você estar coletando todas as peças desse segredo aqui da escola de Topinho, beleza? Vai aparecer agora, ó, já clica nele, já vai assistir, beleza? Clicou, já vai direto pra você coletar aí todas as peças desse segredo da escola, beleza? Então é isso, é nóis, tamo junto, falou, até a próxima, de fábrica, aqui é nóis, é... Bye.